Para promover o Na Vida Sem Violência, la Fiscalia General do Estado y de Jalisco solicitam ao sector empresarial, sociedade civil y personal de instâncias del gobierno municipal colaborar com o Centro de Justiça para las Mujeres. La finalidade é que, por meio de acordos de colaboração, corresponsabilidade social e coordenação interinstitucional para fortalecer la prevenção e atenção oportuna de los problemas que surgem em nuestra sociedade por la violência de gênero, los quais rendejado consequências em la integridade física e emocional de las mujeres. Durante uma reunião com representantes de diferentes sectores, Lorena Jacebe Arriaga de Sandoval, diretora de DIF Jalisco, dijo que este é um fenômeno que sigue crescendo y que las primeras personas em poder visualizar la violência são los amigos y familiares de la víctima. Com a finalidade de fomentar uma vida livre de violência, convocamos de la mano de Fiscalia General do Estado ao sector empresarial, sociedade civil organizada e personal de instâncias del governo municipal, para involucrar-se mediante acordos de colaboração, meio pic.twitter.com/KZ7CQMIT, Sistema DIF Jalisco, @DIF Jalisco, July 6, 2018. Com esto, la titular hizo una invitación a la sociedad para unirse a las acciones de prevención y atención oportuna que complementará al segundo Centro de Justicia para las Mujeres, CJM, de Jalisco, para que puedan formar una gran red de protección para las mujeres en este distrito judicial. Esta segunda sede poderá atender a mulheres de Puerto Vallarta, Tomatlán, Cabo Corrientes, San Sebastián del Oeste e Mascota, vítimas de qualquer tipo de agressão contra a dignidade de las personas, abuso sexual, violação, hostigamento e acoso sexual, violência familiar, abandono de familiares, ameaças e lesões. Enquanto a la coordenadora do CJM, Zulema Carrilho Nunes, recalcou que é importante sumar esforços com o sector empresarial para que as mulheres puedan ter melhores ferramentas para su bienestar. Agregou que, em caso de sofrer algum tipo de violência, las jaliscienses poderão apresentar uma denúncia ao mesmo centro de justiça, aí mesmo se leva a realizar seu exame psicológico e o ginecológico pericial. Aí mesmo vão a receber uma atenção integral que atualmente eles não tinham acesso bajo mesmo teto. Com informação de informador, anime-te a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.